Fala pessoal, tudo bem com vocês, gente? Como vocês estão? Tudo certo? Uma ótima sexta-feira para todo mundo, começando mais um Entre Vozes por aqui, né? Dia 27 de janeiro, 8 da noite, horário de Brasília, estamos no ar, né? Para trazer as últimas informações do Internacional para vocês. Claro, né? Amanhã tem Inter, amanhã tem o Colorado em campo contra a equipe do São Luís de Juí. E a gente vai trazer todas as repercussões também na nossa Maratona Mais e do jeito que vocês já estão acostumados, né? A partir das três da tarde, então, já estaremos direto do gigante, né? No pátio do Beira Rio, trazendo tudo, né? Que vocês estão acostumados, né? A galera no pátio trocando aquela ideia. Uh, talvez algumas novidades. Então, a gente vai trazer para vocês isso amanhã, a partir das três da tarde. Eu estou aqui solo porque o nosso querido Alexandre Ernest, a nossa poliana preferida, está sem luz, né? Está sem luz, então está tentando dar um jeito, né? De entrar no ar com luz, né? Então não é muito fácil iluminar aquela careca lá, né? Vocês sabem disso, não é? Então, graças a CE, então, por enquanto, estou solo aqui, né? E a gente vai Trocando uma ideia e vocês hoje vão fazer a live comigo. Né? Vocês vão mandar comentários, vocês vão debater comigo as coisas do Internacional, mandando o chat ou Pix, a cada cinco reais vocês têm o número da sorte, tá aqui embaixo, ó, na nossa tela. O prêmio da semana, uma camiseta oficial do Internacional, né? E vocês podem ainda esperar um novo manto, que vai ser lançado dia 25 de fevereiro. Aliás, eu recebi uma informação que o novo manto do Internacional. Ele vai ser muito parecido com aquele que foi o da Espanha na Copa do Mundo de 2022. Também, obviamente, né, feito pela Adidas, né, que é a fornecedora de material esportivo do Internacional. Beleza? Eu não vou dar minhas considerações iniciais, porque vocês vão me ouvir falar bastante nessa live aqui. Né? Então, sem considerações iniciais, eu já quero dizer para vocês que essa live tem o apoio sempre, sempre, sempre da KTO. Nossa parceira, né, nossa casa de apostas, então vem brincar com a KTO, te registro usando o cupom VDG para garantir 20% em free bet no teu primeiro depósito. Beleza? Então, amanhã, eu não sei se é amanhã que tem a Supercopa do Brasil, eu até vou dar uma olhada aqui no cardápio de jogos que nós temos para amanhã. Deixa eu abrir a nossa KTO aqui, ó. Deixa eu ver, uh, destaques, jogos de amanhã, vamos dar uma olhada aqui, ó. Amanhã tem Campeonato Gaúcho, o Inter e São Luís, uma vitória do Inter pagando 1,22, uma vitória do São Luís pagando 12. Para os mais pessimistas, né, que acreditam que o Inter não vai ganhar o jogo, vai ficar empatado 5,75%. A, a áudio do empate. Amanhã tem Santos contra a Ferroviária, no Campeonato Paulista. Campeonato Mineiro tem o Cruzeiro em Campo contra o Atlético Club. Então, um jogo importante também. Campeonato Carioca, Nova Iguaçu e Bangu. E no Campeonato Paranaense tem o Atlético Paranaense, né, de mais relevante. Deixa eu ver se tem mais algumas coisas aqui. Que a gente poderia dar o um nosso pitaco dentro do da KTO. Deixa eu ver. Supercopa do Brasil. Também amanhã. Amanhã, quatro e meia da tarde, tem Palmeiras e Flamengo. Então você pode também apostar na KTO.com, fora né? campeonatos espalhados aí pela Europa. Não esquece de usar o cupom VDG para garantir 20% de bonificação, deixa eu saudar a nossa querida Camila que chegou aqui também, né, então não estou sozinho, tá, não estou sozinho Supercopa na KTO 10 reais de freebet por gol, ó tá aqui a barbada do Ademir Neissinger aqui, ó para fazer a... a... o palpite, né, na KTO, não tinha visto essa promo da KTO, tá aqui, ó, aposta grátis a cada gol, no duelo entre porco e urubu, quem vai levar a melhor é você Ganha uma freebet de 10 reais a cada gol marcado no tempo regulamentar Faça um palpite pré-jogo de pelo menos 25, odd mínima de 1,8 no jogo entre Palmeiras e Flamengo para aproveitar a promo show de gols. Pô, cara, isso aqui é uma barbada, hein? Isso é um doce que vai sair de gol nesse jogo. É brincadeira, vai sair bastante gol. Quero dizer também, gente, que além da KTO, a nossa live de hoje tem o apoio da Campeão Topografia Ambiental referência em topografia ambiental no Brasil. Então chama a galera da Capião no link que está na descrição do vídeo, né? Eu sei que tu tem aquele terreno que está parado e não tá regularizado ainda. Então tem muitas coisas que a Capião pode fazer por ti. Então chama a Capião, Capião Topografia Ambiental, nesse WhatsApp que está aqui entrando na tela ou no encurtador que está na descrição aqui do vídeo. Também com a gente hoje a Golden Brasil, né? Invista no mercado de minérios e, pre... e pedras preciosas com a Golden Tolkien Brasil. Tá ali na descrição os links do WhatsApp ou 0800 e também as redes sociais para que você possa conversar com a Golden Brasil, tirar as suas dúvidas e, claro, uh, fazer esse investimento, né? Afinal, é, os lucros rendem acima da poupança e do CDB. Beleza? Então, então, a galera saudosista aí, né? Com saudade das lives do Colar. É, aconteceu bastante, né? Em 2020, 2021. Tinha, tinha nossas lives, né? Das 7 da noite até as 8. É, e também nas aves pré-jogos, né? Depois a gente migrou tudo aqui para o voz do gigante, né? Mas é um, é um período também para a gente matar um pouquinho a saudade. Para quem está chegando agora, além de deixar o like, eu vou avisando vocês, tá? O Alexandre Ernest está sem luz. Não tem luz. Então, como não tem luz, não tem internet, não tem luz, né? Então ele saiu para tentar achar algum lugar aí que tenha luz e internet para dar os seus pitacos aqui também. No VDG, beleza? Quero trazer para vocês, gente, o primeiro assunto, né? Que é o Mano fazendo mudanças no time titular do Inter. Será que vai modificar o time do Inter, o Mano Menezes? Pelo menos é a ideia, né? Afinal, o Inter vem de dois empates no campeonato uh, gaúcho contra o Juventude e contra o Avenida, né? O Juventude jogando em casa, 2 a 2 do Beira Rio contra o Avenida. 1 um a um né, no estádio dos Eucaliptos, lá em Santa Cruz do Sul, e agora tem o seu terceiro desafio, né, que é o São Luís de Juí, que tem uma campanha muito semelhante com a do Internacional, inclusive. Tem dois pontos. Eu até vou pegar quais foram os jogos do São Luís, tá? Um com certeza foi um empate contra o Juventude, fora de casa, um a um no Alfredo Jaconi. Na estreia, empataram em casa com o Ipiranga de Erechim, um a um também. Então fez menos gols que o Inter, mas também empatou uh, com. A equipe do Ipiranga. Então, sim, são situações bem semelhantes, né? O Inter tá à frente do São Luís na tabela, muito por conta dos gols marcados, né? Saldo saldo de gols. Então, tudo isso a gente tem que dar uma olhada em relação a, a o, ao jogo de sábado, né? Por quê? Porque o Mano pretende né, fazer mudanças no time titular do Colorado. Ficou no jogo do Avenida em relação à estreia. Entrou o Mário Fernandes na lateral direita, com uma espécie de teste, né? Que o Mano fez para dar um pouco mais de ritmo de jogo para o Mário Fernandes, que foi o reforço do Inter e não jogava há bastante tempo. Entrou o Matheus Dias na vaga do Depena, né? Então era um. um não vou dizer assim um teste, né? Mas é, o Depena tinha os seus problemas físicos, por exemplo, né? Então. Uh, ainda tem limitações né, no treino que a gente foi ontem, que até foi um treino meio curto, né? afinal a gente teve acesso aos minutos iniciais. Começou a dar uma trovejada, uma tempestade em Porto Alegre e o mano mandou todo mundo para dentro da academia né, para evitar maiores problemas. Então não deu para ver muita coisa, mas o que foi dito pela assessoria naquele momento é o que o Depena ainda estava com limitações nas costas. Né? O que, que aconteceu? No jogo contra o Juventude ele levou uma pancada. E caiu em cima do joelho do jogador da juventude. E aí, né, uh, caiu nas, nas paletas ali, né, do Depena, e com isso uh, teve um problema é, maior. E o jogador uruguai, que é o artilheiro do Inter na temporada, né? Dois gols marcados, dos três gols, dois foram marcados pelo Carlos Depena. Mas ele deve jogar, ele está relacionado, né, para o jogo de amanhã. Então, com isso, é um reforço importante que tem o Colorado. Então, assim, eu acho que o Inter vai mudar em algumas posições. Eu acho que o Bustos naturalmente volta para o time titular, na vaga do Mário Fernandes. Joga né, o Moledo ainda, junto com o Vitão e o René. Afinal, o mercado segue de fora, né? Acabou ficando uh, como é que eu posso dizer? Uh, no estaleiro, né? Fez alguns trabalhos na academia, não está na lista de relacionados, então é muito provável que o setor defensivo permaneça, né? Com Bustos, Moledo, Vitão e o René. No meio-campo, o Johnny deve retornar para o time, ou melhor, permanecer no time com o Matheus Dias saindo. De pena, Alan Patrick, Maurício e o Wanderson e na frente, o Alexandre Alemão. Pelo menos é a tendência de time do Inter para encarar o São Luís de Juiz. É a tendência de time para o jogo das quatro e meia da tarde, sem baralhas também, né? Que foi anunciado hoje e ainda não tem condições de estar à disposição do Mano Menezes. Tá ok? Então vamos lá, né? Se tu tá ok, tu tá ok, né? E aí, Tia? É cara, fogo, tá cara. Cuidado, Tem coisas que tá bonito, só cara. acontecem Pô, comigo. Tu cara. tá até com fundo verde, cara. Tu tá elegante, Ernest, vírgula da cafeteria. Quer fazer um, <laughs> um Ed da cafeteria ou não? Não, não, cara, na verdade, aqui eu peguei um cafezinho, aproveitei, né? Tô aqui e peguei o um café. Ah, tu pegou um O que, que é esse? Teu café? Um mocatino? Um... um caputino. Cappuccino. Um cappuccino. Não, na verdade, aqui é um cafezinho com leite normal. Desculpa, eu ia pegar um cappuccino, mas é muito calórico. Entendi. Tem eu coisas também, que né? só acontecem comigo, né, Luquinhas? Não adianta. Sim. Assim. Perfeito. Eu já expliquei o que aconteceu com o senhor aqui, mas o senhor tá bem, tá no fundo verde, né? Tá no fundo meio. Mas eu é, não aí, é que tá parece eu fui, eu tenho... entrada de ah. festa de 15 anos onde está aí agora. Não, se a galera, se a galera tiver, se a galera tiver aqui por perto aqui, depois quiser vir dar um abraço aqui ou de repente tomar um café comigo aqui. É não, o posto mas, né, Do que... voz do gigante. É, é o, posto, é o posto na esquina do Iguatemi. É um posto, uh, é. Um posto do Brasil. Essa aqui é para os mais antigos, né? McDonald's é. do Canadá tá diferente. Eu acho que dessa Exatamente. vez não vão te Esse correr daí, aí... né? Igual foi na. Esse tá com a gente há mais tempo já, né, é. cara? Acho que eles não vão te correr igual aconteceu aquele dia. O pessoal tá te dando Agora, um like. Aqui, aqui é a raiz, né, velho? Claro. Aqui é a raiz, não tem, né? Tô suando que nem um porco, mas vim correndo para cá pra gente a gente fazer a live, né, Luques, não adianta. É, perfeito, né? Ela já falava, eu falava sobre o time do Inter para amanhã, né, que deve ter algumas modificações, pelo menos a gente espera isso. Eu tentei arriscar aqui Alexandre, num Keiler, Bustos, Moledo, Vitão e René, Johnny de Pena, Alan Patrick, Maurício e o Vandinho, né, ou Vandeco. Chamam ele de Deco, né? Não sei, eu parei para prestar atenção nisso, né? É Deco, é de Vandeco né? E o alemão na frente, pelo menos é o que eu tô projetando. Se eu fosse Se time, eu fosse apostar é muito... É, se eu fosse é. apostar em algum time eu apostaria nesse time que tu tá falando mesmo sem o sem sem, sem mudanças drásticas não não é a cara do mano fazer isso tá e, e aí sim ó Lucas uh, se se ele tirar por exemplo o alemão para testar o Pedro Henrique desde o início no ataque como tem ainda colegas especulando e tal uh, eu acho que aí o alemão o, o mano perdeu a paciência com o alemão né estão ah, perdendo a paciência cedo com o alemão também né vamos ser sinceros né? Fazer não, isso aqui e... não faz o menor sentido né eu, eu, eu também acho. mas eu acho eu acho a mesma coisa eu vale acho a mesma Rick, coisa tá se, se ele se ele se ele perdeu a paciência com o alemão agora no início do ano alguma coisa tem algum bastidor tem porque a gente sabe que o mano, que o, que o mano não não ia pegar e queimar um cara não, o, primeiro. E o mano deu uma passada de pano no passado bonita em vários jogadores claro né? Claro, toda a vida. Tu imagina. Daniel, tu... por exemplo, ele tirou da reta muitas vezes, o Edenilson muitas vezes também, o Tyson, numa menor proporção, né? Mas ele contemporizou muitas vezes em relação a esses jogadores, algumas críticas que a torcida vinha fazendo, né? É, exatamente. Eu tô, tô, tô contigo nessa, esse pensamento aí, é, eu tô desde de manhã, desde de manhã Eu não, não consegui informação, tá? Não consegui informação se a gente vai ter mesmo mudanças no ataque, tá? Mas, uh, essa, é, tá, é, e tal, talvez também possa ser um indício, né? Se a gente não conseguiu informação, se não chegou para nós ainda que pode ter mudança no ataque, é porque pode ter, porque daqui a pouco ninguém quer falar justamente para não repercutir e não, e o bicho não pegar pro, nosso, pro, pro, pro lado do Colorado aqui, né? Eu vou te deixar o um momento para tu fazer um alibi, aí, tá? Porque a Natália disse o seguinte, Ernest da Cafeteria. É, então tu tá mesmo numa cafeteria, né? Já vamos fazer o, o álibi né, do bem agora, o álibi do bem. Como assim? A Natália é a, a Natália, minha namorada? Isso, ela tá na tela, inclusive, né? Tá perguntando onde tu estás. Né? Ah, peraí que eu tô, eu tô com os comentários. Ernest da cafeteria. Não, não, não. Ernest, vírgula, da cafeteria. Sim, né sim. Porque senão vira nome de pagode, né? Se não virar nome de pagode. Ela até sabe onde é, porque nós já pegamos café aqui, se eu não me engano. O pessoal está tá perguntando quanto cobra por um café, por exemplo, se tu tá da cafeteria. Para ti a gente conversa mais tarde. Tá bem. Beleza. Vai descambar para um outro lado aqui, que vai ser muito perigoso. Então vamos tocar a ficha aqui. Quero pegar alguns recados no Pixel. O Jair Segal colocou o seguinte: Deus nos acuda. Nós estamos assim de saúde mental em 27 de janeiro. né? Eu fico pensando, Alexandre, na live que nós vamos ter aqui, num determinado momento. Uh... Do sorteio da Libertadores. E aí vai ser um. Se nós estamos assim, 27 de janeiro, imagina lá na frente, né? Imagina com Copa do Brasil, Libertadores, Brasil, tudo ao mesmo tempo. É né? soco de tudo que é lá. Vai ter uma semana que ainda vai ter o Flamengo fora, o Boca em casa e depois no retorno vai ter, sei lá, o Vasco em São Januário. Vai ser uma loucura, né? Vai ser uma doideira. Tu, assim. que... tu sabe que é engraçado isso, né, cara? Porque assim a expectativa e até até foi foi legal cara essa proposta que a, a até tem que tem que dar o crédito né a proposta da, da chamada inclusive da live é da daniela né da daniela kramer é, de, e, quando ela fez essa proposta ali né dos 66 67 dias para a janela uh, fechar eu fiquei pensando cara a gente tá há dois meses da libertadores você já pararam para pensar isso o Inter tá na tá Acho que vai dar uns 70, né? Uns 70 dias da né, Libertadores. Que é a o Inter for... estreia é. na semana do dia 5 de abril, né? Então pode ser ou dia. Até vou abrir o calendário. Isso. De abril, pode ser um pouquinho o dia mais. Dia 5 é uma quarta-feira, né? Então pode ser 5 ou 6, né? O, seis. O, o, não, e aí o grande negócio é, é assim, ó. Eu acho que a gente não vai estar tá, uh, doido, como tu tá mencionando e tal, uh, se vierem os reforços, né? se os reforços se os reforços estiverem aqui e der tempo de entrar direitinho né na, no ritmo dos, dos demais é. e tal e a gente vê acréscimo talvez a gente não vai estar tá tão doido assim né é, é uma tese já diria um amigo meu o ah, Gabriel, eu sou otimista tá... né cara eu sou um otimista por natureza ah eu eu tô meio chato tô me sentindo meio chato você assim, sabe me sentindo insuportável quando se trata de inter Insuportável. A Daniela gritou eu também, né? No ponto eletrônico, então, realmente eu tô bem insuportável, né? Mas é isso, né? Quando o Inter não vê, a gente fica assim, vamos fazer o quê O Gabriel da Luz colocou o seguinte: a camiseta é minha kkkkk Então, o Gabriel botou cinco, tá concorrendo o número da sorte que é para a camiseta oficial do Inter. Tá, então tá rolando né o primeiro sorteio aí de 2023. E o Felipe de Oliveira colocou o seguinte: ó, pergunta para o nosso Alexandre Ernest. Ou Alexandre Carnal, kkkkk. Você acha que o Frankfurt vai liberar o Borré quando a janela fechar? E aí vão ficar só com o Alário? Pergunta o Felipe Oliveira. É, é que assim, vamos lá. É, eu acho que, eu acho que se, eles, se eles receberem um dinheirinho e um dinheirinho satisfatório, tem boa chance, tá? É que não é só Agora... o alário que eles têm, né? Eles têm o glorioso Colomoani, né? Francês. Que é o titular, inclusive. Até vou pegar os dados do Colo Moane. Polo... É, o Colo assim, jogador do Heimkraft Frankfurt, número 12, o que a gente, número 12. É, o, o que a gente tem que pensar é o seguinte, né? Também tem muito da vontade do jogador, né? O jogador não é só a questão de, de eles quererem, né? É o, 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 o Borré também querer voltar. Ao, ao Brasil, mas né, ou à América do Sul. o Correa tá enchendo o saco assim. do Frankfurt porque ele é reserva, né? Ele jogou quase todos os jogos do ano, mas ele entra faltando 5 minutos, 7 minutos, 20 minutos. É a informação minutos, que a gente tem também. 12 minutos. É, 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 e ele tá é meio desprestigiado que... nesse sentido, né? Por exemplo, o tá? O Frankfurt pagou 16 milhões de euros. Se eu não tô enganado, não, custo zero na verdade. É, ou, o é. Frankfurt Correa... Zero, né? O Borré um bom custo zero. Isso. O, o Borré, Borré custo zero. É. E ele já jogou nessa temporada o Colo Muane, jogou 16, 25 jogos. 9 gols. Foi o que jogou o Muane. Então, cara, boa média de gols aqui, tá? Do Colo Moane. É, tem, tem uma informação. Eu te confesso que eu não consegui confirmar ela, tá? Mas por isso que eu tô acreditando. Tem uma informação. 12 Cid... tá? 9 gols, duas assistências e 25 jogos o colo Então ele é o titular. Né? É. Cara, se tu for olhar assim, ó, vamos lá. O Cristiano Silva da Rádio Guaíba, ele repercutiu esses dias no programa hum. do Meio-dia, se eu não me engano lá, acho que eu é ganho do jogo, o nome Isso. do programa. Não poderia ser o programa do Inter no Campeonato Gaúcho, né? Porque não. É. Não esteve é. ganhando o jogo em nenhum momento até agora no Gaúcho. né? É. Ele repercutiu que o Inter seria um acerto. Salarial já com o Borré na casa do um milhão de reais, tá? Essa é a informação do Cristiano Silva. Vou voltar a dizer aqui: confesso que eu tentei de todas as maneiras e não consegui confirmar isso, tá? Por isso que eu tô até acreditando e tal, e tô indo para um outro lado, consegui o outro lado da coisa. Né? A gente tem que lembrar que, neste momento, fazer o inverso da coisa poupa tempo para o Inter. Por quê? Por quê? Porque, por exemplo, não adianta nada esperar a janela europeia acabar, a janela europeia fechar, e aí eles vão no Eintracht Frankfurt, daí ah, eles, é. o, o Frankfurt diz assim, vou liberar. Libero o cara para vocês. Daí o Inter tem o dinheiro, o Inter tem a liberação do Eintracht Frankfurt, chega no Borré, e o Borré diz assim, cara, valeu, não irmão. Não bah, tô comendo um chucrute aqui, tá tribo a cervejinha. Cerveja daqui é maravilhosa, adoro morar na Alemanha, não quero, cara. Muito obrigado, valeu. Então, o que o, Inter, o que o Inter faria? Anteciparia alguns passos, né? Chegaria, por exemplo, no jogador primeiro e diria: quanto tu quer? Ah, eu quero isso. Opa, beleza, a gente chega. Dá para entrar em contato com o Frankfurt, então? Tu vem? Tu vem se a gente chegar e falar com o Frankfurt e o, o Frankfurt aceitar? Tá, pode falar com o Frankfurt que eu aceito. Então, o Inter fez ao contrário. É o que me disseram. Ah, então, se, se isso for, uh, vamos dizer assim, se isso se confirmar, né, de uh, não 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 falei com ninguém da direção, é tudo pessoas uh, no no, no derredor, tá? É, a gente já explicou até por aqui, né, que a melhor fonte nem é o William Thomas, né? A melhor fonte não é o presidente Alessandro Barcelos, são os, os em volta dele, né? Então, me explicaram assim, se eles fizeram já é nessa vibe que eu acabei de falar no programa, então tá respondido Felipe de Oliveira em relação ao Borré, né, centroavante do Frankfurt. Vou botar mais galera na tela agora. Aí que separou, vai, agora, deixa eu só completar um negócio. Eu tava eu botei no, no grupo de no, nos comentários aqui. O Arthur, por exemplo, o Arthur diz o seguinte: um milhão por mês para ele é barato, tá? A questão. Nem é, a questão nem é uh, um milhão é barato ou caro. É que se tu vai pegar um cara no nível do borré, tu não vai pagar menos de um milhão. Não, é aquela coisa. Por um tu milhão não... nem saiu de casa. Já é de é um, isso, certo. é, exatamente. É isso que a galera tem que botar na cabeça. A galera tem que botar na cabeça o seguinte: tu vai pegar um borré, um próprio alário, mesmo o alário, que é o terceiro reserva. É, mas o Alário já é um senhor de 30 anos, né? Hoje eu, li, hoje eu li no grupo VIP, né? O pessoal tava meio indignado, né? O, um dos nossos membros, que o é Alan Patrick, é idoso, né? Eu falei, porra, se o Alan Patrick com 31 anos é idoso, eu tenho que começar a me preocupar, né? O Alexandre Ernest, então, já era, né? Já tá pegando aquela preferencial meu, né? do busão, já, né? Já tá pegando. Lembra? Fuel. É, eu sou o High, é, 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 é exato. Eu, eu, eu não, nem, nem dá pra dizer que, a porta, que eu entro na porta da frente, porque agora é só a porta da frente, mas eu tenho o assento amarelo, aquele então. Isso, aí. não paga passagem mas exatamente não não assim gente eu acho que talvez talvez uh, o Alan Patrick para a idade que tem ele ganha ele ganha na casa do milhão mesmo né ele ganha na casa do milhão é justo, né? pelo salário salário mais bônus mais luvas isso aquilo talvez talvez não valesse um milhão mesmo tá mas mas não mas mas pela bola eu acho que vale gurizada, eu acho que a gente não pega um cara como Alan Patrick por menos de uma milha Cara, tudo é parâmetro. Parâmetro. Já falei para vocês aqui. Né? É, exatamente. Tudo é o rapaz, aquele que sobrou da lista de novo, é 400 pau. Né? O parâmetro é este. E é? Exato. Aliás, eu acho que o nosso centroavante que sobrou da lista ganha mais do que o titular, né? se eu não estou Muito, claro. Ganha mais. Evidente. Então, Evidente. Aí, então. é, o, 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 Mikael, o Mikael é o único cara que participa de um Spa no Brasil. E ganha 400 mil ainda. Pago para fazer o spa, né? É pago. Poderia é, é poderia poder poder trabalhar, um spa. né? No no mundo Colorado daqui a pouco, né? Daqui a pouco ele faz Sim. um material, né? Faz uma live, sei lá, entrevista os caras do Vestiário, repórter por um dia, tinha na TV Inter uma vez, né? O repórter. É. Por um dia, ele pode assumir o posto, né? Repórter do Vestiário. Ele como? podia fazer, ele podia fazer. fazer... Valer o direito de imagem, né? Fazer valeu direito é. de imagem. Você você tem fome de informação? Entra para entre para o mundo Colorado. Que isso, cara. Estão se passando aí já. Vamos nos recados da câmera aí que ela separou para nós. Vamos, vamos trocar uma ideia com a galera que tá mandando aqui. Lembrando que o Pix está à disposição de vocês. Já li três recados aqui, tá? Teremos novidades amanhã no VDG. Estamos esperando, tá? Te esperando. Esperando na janela? Literalmente, esperando na janela. Literalmente. literalmente. Mas não posso prometer para vocês. Para quinta-feira, com certeza, tá, Arthur? Valeu aí, tamo junto. Boa noite, Colar, e o Johan, vem mesmo? E a novela Borré. Acho que sobre o Borré a gente já ampliou, né, Claudemir? O Johan, na verdade, é uma informação meio desencontrada, que vem de Belo Horizonte, né? Porque se tem uma informação de que o Atlético teria colocado seis jogadores para jogo, né? Seis jogadores. No mercado. Colocou o seguinte. Deixa eu pegar aqui os nomes. É... Johan Nathan, isso a gente já tinha de informação, né? Quando tinha aquela novela do Edenilson e tal, né? Uh, Alan Kardec. Eduardo Vargas, Dodô e Nathan Silva foram os nomes disponibilizados pelo Atlético, e depois desmentiu essa informação, né, que não teria colocado esses atletas numa lista de negociáveis, né, então, pelo menos a informação é essa. Eu vou dizer, tá, dessa lista aqui, o Johan me serve a nível de grupo, o Allan Kardec me serve a nível de grupo... E, e o Vargas? Ah, mas que o Vargas queima vaga de estrangeiro, né, cara? É, Eu tá, ok, não... ok. Eu okay. não contrataria o Vargas um tá, jogador que eu não contrataria. O Dodô tá. tem o René, né? E o próprio Tauolara. E o Natan Silva, acho que sinceramente não, não serve. Então, de resto, né? Eu iria dar, eu daria uma olhadinha só no Johan e no Allan Kardec aqui, pelas nossas carências aqui, mais principais né, de jogo. O Johan poderia ser um reserva do Alan Patrick, né? E o, o Allan Kardec não nem falar, né? Não preciso nem dizer nada sobre o Allan Kardec, né? Para os jovens, né? O Inter já teve o Allan Kardec no seu elenco, né? Jogou aquele fatídico jogo desgraçado contra o Botafogo no Beira-Rio em 2009, onde o Mário Sérgio inventou do nada né, Alexandre e Allan Kardec juntos. Resultado 1x0 Botafogo dentro do Beira Rio, gol de falta do Juninho, um frango do Lauro, né? Do meio da rua. O Inter perdeu o campeonato brasileiro naquele momento. Mas águas passadas não movem moinhos. Saudade de duas horas seguidas do Colar. Bah, eu não tenho mais fôlego para duas horas, eu, Pedro. Eu estou ficando. Pô, cara, tu não tem 30 anos ainda, hein? É, pra duas horas eu já não consigo, né? Pô, tu tá exigindo muito de mim, né, cara? Tem uma maratona pela frente amanhã. Né? Eu tenho cinco horas, tu quer me dar mais duas hoje, aí fica difícil, né? Mas tudo bem. Colar esse desempenho do Inter, jogando autoestima do torcedor lá embaixo, diz o Maicon Zanella. Tu acha que a autoestima do torcedor do Inter tá lá embaixo pela o desempenho do Inter jogando aí o Campeonato de Gaúcho ou já é algo acumulado aí, uma conta acumulada. Eu acho que, que o mais? Eu acho que o torcedor colorado tá imediatista demais. Tu acha Mas é? Mas imediatista não é, um termo, não, é um termo, né? Porque se a gente for parar para ver, ele tá tomando na naquele lugar há bastante tempo já, né? Tá, tá, tá. tá. Vamos, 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 botar no contexto de, de de início de temporada, eu acho que o torcedor é tá sendo eu... imediatista demais. É que o contexto da temporada ele não tá englobando só 2023, né? Ele já engloba 22. E 22 já englobou 21. E 21 já englobou 20. E 20. Claro, é o grande problema é esse, né? O grande problema Cara, é que a não ganha, paciência né? do torcedor do Inter, ela se foi no drible do Cirino em 2019. Ali começou aí o fundinho de paciência, tá? Não. Se é, uma expectativa, é, é. tinha 100 mil pessoas no Pera Rio, né? tinha 50 dentro e de 50 não. fora. Tava tudo pronto para festa. Não deu, tá? Aí beleza. 2020, né? Um novo ano, mas estourou a pandemia. O torcedor ficou um ano e meio fora do estádio. Aí vamos, 5x1 no São Paulo, 2x1 no Grêmio, e 13 vitórias seguidas, e agora vai, perdeu de novo. Aí 2021, desastre, né? Deu tudo de errado em 2021, não deu nada certo. Aí 2022, já começa dando errado de novo. Né? Aí é Pauleira, é Globo, é Grêmio. Aí surgiu um colo-colo no meio do caminho. Bom, agora vai, né? Agora vai. E tinha o meu lugar no meio do caminho, aí tudo isso tá englobado no 23, né? Quando não ganha, é o mano. O mano já deu uma letra para isso, né? Ah, quer ganhar o campeonato gaúcho na primeira rodada, não, não vai ganhar, eu sei, né? Mas poderia começar um pouquinho melhor, né? Poderia claro, o torcedor, né? Pô, um esforçozinho. Não, mas é que aí é que tá, mas é que aí é que tá. O Jorge já, já tá nos, nos brigando com a gente, ele dizendo que é sempre a culpa do torcedor. Na verdade, a gente tá respondendo uma pergunta acho... que fizeram, né? <laughs> é, é, mas Jorge. Eu... Tem tanta mas eu gente tenho... que briga com a gente aqui, tá tudo bem. Tem gente não, não. Que gosta... não. É, que, é que na verdade eu acho que é um debate legal esse, cara. É um debate bacana. Sabe? Eu ouvi de um dirigente, não vou dizer qual, tá? Eu vou dizer qual. É... Eu vou dizer uma frase, tá? Eu não ia dizer, eu ia guardar pra mim essa frase, mas eu vou dizer. Que o torcedor do Inter é... também precisa ajudar na busca de reforço, por exemplo. O que eu quero dizer? O que ele quis dizer com isso? Que no primeiro do jogo da temporada tinha 23 mil pessoas e já tinha vaia no primeiro tempo, né? Daqui a pouco, né? O torcedor pegando no pé de um, de outro o jogador se conversa, né? O cara está pensando em vir para cá, ele pega o telefone e liga para alguém, né? Não, pô, não vai, é acredito. nisso. Ela... é o inferno, não. cara? Os caras não, pô, não dá, é muita, não dá, entende? Eu discordo veementemente disso, tá? Eu acho. Que não, esse... pelo a amor de Deus, O, o jogador, pô, é gente, assim. Coisa ó. Torcida, mas é uma leitura interna que se tem, por exemplo, de passar essa Eu vou essa falar para vocês. Eu vou falar para vocês o que eu falei na época do Yuri Alberto e vocês não levaram fé. Fala, Jogador Pedro. quer saber de dinheiro. Jogador não quer saber de vaia. Jogador não quer saber se se nos, se a torcida é chata, se a torcida é legal. Se não ninguém jogava no Flamengo mais, né cara? Se nem se ninguém mais jogava no Corinthians, entendeu? Que as pessoas invadem CT para dar no meio dos caras. Não, velho. É. Não, jogadora, não é. Mas, mas a torcida do Corinthians também compra, ela compra o barulho e ela tem o direito de cobrar, claro, dentro dos limites de civilidade. Né? O que eu estou dizendo é que daqui a pouco falta um pouco mais. E eu não estou botando a culpa na torcida aqui. Tá? Para mim, a culpa desse momento ela é toda da diretoria nesse momento não. atual do está debatendo. Não, a gente está debatendo a frase. A gente está debatendo a frase que o dirigente falou para ti. Né? Eu, a acho a que dá dá um eu acho que dá para ter o um maior engajamento. Eu acho tá? que dá para ter o maior engajamento. Dá para Vou é... dizer para ti. Diego. Vou dizer pra ti, a resposta ah, que eu falo pro, pro dirigente, que deve, talvez, tá até nos assistindo, é a, a seguinte. Faz noite, ass... Será que tá assistindo? Deve tá, é. estar, não tá assessoria tá assistindo. Não sei. É, assessoria recorta aqui, porque quando a gente fala mal dos caras, a assessoria sempre manda, né? É, eu gosto desse tipo de assessor. É, fala pra assim ó, pra esse dirigente, pega o recorte aí, ó, 31 e 32, parceiro. É, faz assim, ó, monta um time legal, monta um time legal. Da condição da torcida não vai ar, e aí vai estar tá tudo bem. Daí vai estar tá tudo bem. A culpa não pode ser da torcida, a culpa não pode. Ah, mas é que nós não temos dinheiro. Não, mas é que, como assim tu não tem dinheiro, mano? Tu paga 400 mil para um louco fazer spa, o cara agora, neste momento, enquanto está todo mundo concentrado, tá todo mundo concentrado, e a gente está aqui. Fazendo programa, tá, a galera tem, tem, tem colorado que não dorme porque não, não, não tem reforço ainda. Sei lá Deus, o que, que esse cara tá fazendo com os 400 mil que ele tá mamando do clube, cara. Ah, esses dias, esses dias um outro de gente me manda, Que comentário infeliz, cara. Com certeza, o meu comentário não é tão infeliz quanto pagar 400 mil reais pra o Mikael, que jogou 12 minutos com a camisa do Inter. E digo mais, e digo mais, eu tô mais em forma que o Mikael. Ah, não. Quantos quilos está? Tá? Quantos quilos? Não, então, sabe? É, é que assim, ó, é que eu, eu não, é que é que aí que tá. Não, agora quem se indigna sou eu. É que assim, ó, o, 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 dirigente, o dirigente leão de Twitter, leão de Twitter ou leão de print, tá? Ele tem que entender que ele não tem que ficar mandando print, ele não tem que ficar uh, uh, fazendo blá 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 do que o cara escreve ou não. Deixa de escrever na internet. Ele tem que montar um time pro Inter para justamente ou não precisar escrever na internet. E não só eu, né? Mas todo mundo. Tem 500 milhões de torcedores do Inter que estão tá falando as mesmas coisas que eu falei. Né? Então, enfim, né, cara? Senão o cara fica... Desabafou. Eu vou, eu, eu, eu vou me passar, né, cara? Então eu vou ficar quieto. Tá bem. Então, tá, bem tá, tá justo o teu desabafo aí. Chegou até o silato da internet. É no... tenso, cara? Não, super, não sustentou o pacote de dados aí Então né? teu, teu desabafo. com irmão é uma expressão ruim para falar sobre os remachado. Não, mas agora eu tô bem aqui. Só se esse irmão for o menorzinho, mais arrogante e mais burro da casa, que é Inter, diz a Emanuele da, da rio. Bem, pode ser. Como é que tu sugere que a gente chame eles, Emanuele? Bota aí para nós o, o, o nome, o, o apelido que a gente poderia chamar. Será que o Matheus Dias não começa amanhã? Pergunta o Pedro. Eu gostaria, tá? Faço votos. Para mim, o Johnny iria para o banco e o Matheus Dias ganharia uma sequência. Aliás, entre o Johnny e o Matheus Dias, eu sei que a amostragem é pequena, tá? Mas eu gostei mais do Matheus Dias em 2023. Quer te manifestar, sobre o Matheus? É, eu, eu prefiro o Matheus Dias abrir no meio, tá? caiu nossa poliana né não sustentou o desabafa nossa poliana aqui deu uma pequena queda se não ganhar amanhã é crise do gigante volta não volta à medida não né? não tem como não tem nenhum cenário que a gente vai dizer volta à medida não tem como é impossível não tem como né? não tem não dá não tem como volta com o D esse eu acho que já não vou dar mais só pelos 45 pontos do BR sonda para presidente por aí vai é sempre isso aí, né? Mas volta à Medina é impossível, não tem como. Não tem como, não tem Medina. Para mim, olha, a gente faz esses debates volta e meia no CT, né? Quando a gente tá esperando abrir o treino, né? A gente comenta com outros repórteres e tal, os top 3, top 5, né? A gente chegou na conclusão que Medina é top 5 da história do internacional, top 5 piores. E eu acho que tá correto, tá? Eu diria que até top 3 ali, tá? Top 3, top 5, né? O, o Cacique Medina, pelo amor de Deus. Colomone teve a bola para tirar o título da Argentina e perdeu. Vou lamentar esse gol perdido pelo resto da minha vida, diz o Fernando Machado. Verdade, a última bola do jogo foi do Colomone, né? Nos minutos finais da prorrogação. E o, na verdade que ele perdeu, né, Fernando? Uma baita defesa do Dibu de Martínez, né? Linda defesa do goleiro da Argentina. Pegou muito naquela final o Martínez. O Pedro Akira Nodiri por membro por 19 meses, estou de volta ao RS que não visito desde 2013. Amanhã quero me encontrar contigo lá. Então temos encontro marcado, meu caro Pedro, portão 1, a partir das 3 da tarde. Estou por lá, né? Um sol para cada um, muito possivelmente. Então estaremos na maratona mais que 45 do Vozes do Gigante. Valeu pelo papo hoje, Alexandre. Sobre o Borré, gosto, mas tem uma pulguinha sobre o Matheus Retegui. Tem uma galera falando sobre o Matheus Retegui, tá? Eu tenho minhas restrições a esse jogador. Por quê? Porque eu acho que ele é muito bom, ele tem uma mostragem boa, né? No Tigre da Argentina, mas ele está no Tigre da Argentina hoje, né? Emprestado pelo Boca Juniors. E ele já tem na carreira né, uma trajetória desde 2019 como profissional. Né? Passou pelo Estudiantes, passou pelo Boca, passou pelo Tageres. E agora está chegando no seu destaque, né? pegar é o número de gols que ele fez aí no, no último ano, tá? Viu? Tu quer desabafar? Tu quer gritar, né? O pessoal vai te derrubar da, da transmissão. É, quer. Não é o café, tô é vendo já é, né? é que que eu nem, pior que pessoas... eu nem tava nem estava gritando, cara. Não, perfeito. Estamos falando sobre o glorioso Mateo Retegui, né? Do Tigre da Argentina. Estou pegando as temporadas dele, tá? Olha só. No Boca em 2019, ele tem um jogo e zero gols. Aí ele é emprestado para os estudiantes. Oito jogos, zero gols. Aí ele vai vir a temporada 2020, 21 jogos, cinco gols. Então ele tem 29 jogos, cinco gols no estudiantes. Aí em 2020, ele vai para o né? Joga quatro jogos, não faz nenhum gol em 20. Na temporada 21, 57 jogos, 7 gols. Aí ele vem para o Tigre em 2022. E aí ele tem a melhor temporada, né? 42 jogos, 23 gols. Mas eu tenho medo que o Mateo Retegui, que parece ser um bom jogador, seja o Pedro Raul argentino, sabe? O cara que tem uma grande temporada. E aí a gente bota lá uns 10 milhões de euros de dólares. E ele é o Pedro Raul, né? acho que não sei se eu faria esse investimento. Se fosse barato eu faria aposta, mas eu acho que ele tem que ter mais uma estradinha ainda para ser contratado pelo Inter. Tem um rapaz olhando a sua transmissão ali, ó, um argentino. Acho que é o Retegui ali, ou o Borré ali, cara. O Olha O Borré. Tá ali? Olha o Borré, cara. Pô, achou um reforço o Inter? Veio fardado já ali, cara. Pô, contratamos o contratamos jogador, cara. Tá ali o argentino? É o Alário que tá ali? Vai ser contratado o Lucas Alario? É que assim, Lucas, eu vou te dizer, eu tô vendo ali o, o Gutierrez, né, cansado, tá perguntando se tem outros jogadores, né, que o Inter tá cuidando. Aí, traz o Valário pra live aí, cara, o Valário tá na live, traz o Valário aí, tá fardado, ele tá louco pra falar contigo, traz ele aí, cara. <laughs> Não, é, é muito engraçado, os caras tão, que a galera tá começando a vir aqui, aqui na, na, na cafeteria mesmo, cara. É que é famoso, né, cara? Ele <laughs> é um sarrafiore. É de tá Maria, de Maria tá de Maria. Chegou Muito dia. bom, cara. Os caras vieram aqui mesmo, cara. Tá Traz louco. os caras pra lá e vem, vai entrevistar os loucos, velho. Não, meu, só botar a cabeça, no... só botaram a cabeça na porta e foram embora. Ah, botaram só a cabeça e foram embora. Que Não medo dessa frase. Pode acontecer. Vamos com mais recados aí, cara. Vamos lá. Ah, essa é a minha opinião sobre o Retegui, né? O Matheus Retegui. Tenho receio que seja de aniversário. É a minha... minha opinião. Info, São Paulo entrou na CBF com um pedido para utilizar seis ou mais jogadores estrangeiros durante o jogo. Ou poder relacionar cinco e alguns no banco. Isso seria ótimo, pois vários times têm cinco ou mais estrangeiros. Amanhã estou lá, diz o nosso querido Anderson Vaccaro aqui. O grande problema de aprovar isso, né, é os clubes fora do Brasil, né? Porque se libera, digamos, dez estrangeiros, para os clubes brasileiros, a gente faz a limpa na América do Sul, né? a gente vai ali em Buenos Aires a gente vai na, na Colômbia no Equador e traz todo mundo né? é que é que assim né Lucas é, se eu não me engano se eu não me engano até o debate estava uma vez envolvendo até a lei Pelé se eu não me engano a lei Pelé uh, foi feita até se eu não me engano essa questão dos, dos estrangeiros tem a ver com lei com a lei Pelé eu não sei direito tá mas uh, tem uma questão que o grande medo é tu imagina uh, que o poderio financeiro de hoje de Flamengo, Palmeiras, Atlético Mineiro, por exemplo, já é grande a ponto de uh, eles contratarem jogadores assim, tipo, imagina, O Flamengo repatriou o Gerson pagou 20 milhões de euros. Uau. Tu imagina, tu imagina se libera, tu imagina se libera o, o número de estrangeiros, por exemplo. Aí acabou, né? É. é um Aí bom. acabou. Aí, aí eu acho que a gente vira muito, aí sim a gente vira um espanholão, assim, sabe? Um espanholão. Tá bem, cara. Beleza. O Vargas não gosta de tomar uma coisinha, Jack de Mel, Noite na Tia, foi o que eu já ouvi falar, pelo menos é o que dizem. É, os relatos do Vargas em Porto Alegre são bem fortes, bem lembrado pelo nosso querido Vitinho aí, né? Nosso ícone aí que teve conosco semana passada. O Eduardo Vargas deixou suas marcas por Porto Alegre, né? Jogou no Grêmio em 2013 e 2014, né? E aí teve que ser negociado aí, né? Para Novos Ares. Eu chamaria o Grêmio de inimigo. Então tá bom, mano. Vamos tratar com os inimigos então. A senhora manda aqui, né? A senhora tem, tem voz. Pode ficar A pistola, galera. gente vai chegar o Borré e os repórteres da RBS vão perguntar do Soares. Repercutiu isso né? aí? Isso deu um tumulto, né, cara? Isso deu uma celeuma, né? Deus é. defendo. Ah, mas eu gostei da ideia, né? Na próxima coletiva do Soares, a gente pode perguntar sobre o Baralha, sobre o John Goleiro. Pode ser. É um pouco... Será que aconteceria, né? isso é um ponto, né? E aí, o torcedor do Inter que não gostou tem a razão. Gosto muito do Felipe Duarte, meu parceiro, né? Mas eu eu não teria feito a pergunta. mas Eu não sou fiscal de pergunta e nem o Budsman, né? Eu acho que cada um faz as suas perguntas, né? E não gosto Não, já falei, do... meio, falam, já falei no falam, meio já falei no meio-dia, é. Já falei no meio-dia. É, eu acho que, não, acho que a pergunta ela é pertinente e até poderia ter sido ganho, ganho uma, uma resposta bem boa, mas eu acho que ela não, não a resposta primeira. foi boa. Foi ótima eu a resposta acho que... do Baralhas. É. Eu adorei. Eu, eu, eu acho que ela não deveria ser, ter sido a primeira. O é, Felipe teve ser. azar de ter sido a primeira, né? É, pode ser. Pode ser. pode ser. pode ser que sim. Mas eu gostei muito da resposta do do baralho. É, a resposta foi boa. Tô nem aí não pro Soares. Não me interessa, velho. Não Tô nem aí. Suárez. É. Quero ser... É Com as palavras mais delicadas, né? Seu Roberto Colaro, está tá em casa, assistindo o VDG, que espetáculo, hein? Enquanto não trouxeram o Alcíbaro, vai ser assim, aca de time, abraço. Eu tenho que pegar o, o Jordi Você assim, Quando ele fala do Alcíbaro, eu sei se pesquisar sobre Alcivara, né? o né? Jordi Alcíbaro. O volante so, so, solu, solucionador de problemas. É como é exatamente? Eu tenho curiosidade essa estatística do Alcívar, hein? Tenho curiosidade também. Tá? Independente do Vale agora, né? Na pré-temporada ele fez um jogo pelo Del Valle. jogou míseros 14 minutos. Também o Michael no Inter, o Alcívar, né? Foi contra o. Nem tem aqui os minutos jogados dele. Deixa eu pegar aqui, Alcívar. um jogo. É, não, não tem. Ah, contra o Chelsea. Uh, jogou contra o Chelsea na Inglaterra, cara. Jogou 14 minutos. 1x1. Um 1x1 um, um um. contra o Chelsea na Inglaterra. Tá com moral o Alcívar, hein? Jogou contra o Chelsea na Inglaterra. Que espetáculo. E ganhou de 5 a 3 os pênaltis. O, o Charlotte. Tá voando o nosso Charlotte, hein? Que isso. Uh, deixa eu ver. Jordi Alcívar entrou no lugar do. Do 76, cara. 76. Quem é que saiu o 76 aqui? Ele entrou no lugar de alguém aqui, o Alcivara. Não fez, não fez gol, tá? O Alcivara. O gol do Charlotte foi do Daniel Rios, mexicano. E o do Chelsea foi do Pulisic, o norte-americano. Chelsea completão, né? Mendy, James, Thiago Silva, Alonso, Palmieri, Jorginho e Covacite, Hudson Odói, Zietti, Batuay e o Pulisic. Parabéns então, ao aí, estreando com tudo aí no no Charlo, Charlotte nada, né, no, no Del Valle, é, ele tava no Char... foi o último jogo dele pelo Charlotte, pelo Del Valle, ainda não jogou, não. não sei se o Del Valle já começou a sua temporada ou não. Tô tão útero com o dia de hoje que acho que até vou fazer um check-in, aposto que no BR vou passar raiva, mas não será tanto. Acho que o torcedor do Inter tá passando raiva, eu acho que tá exagerado, nossa, tem medo. Precisa ganhar, né? Precisa de uma vitória. Não, ele tá, ele, tá, ele tá com raiva do dia de hoje, né? Alguma coisa aconteceu ali no dia não, dele. não né? no dia de hoje, não o que teve hoje. Conta não, pra não nós, alguma coisa, coisa aconteceu no dia dele. Ele disse, eu tô tão o de cara com o dia de hoje. Desabafa pra nós aí, o que aconteceu? É, é enfim, cara. Eu, eu vou voltar, eu vou voltar a dizer. Amanhã tudo vai ficar normal. Amanhã nós vamos ganhar o jogo. Amanhã ou depois. Precisa de reforço, queremos jogadores, diz o Jorge Wagner. Pô, se viesse um chará teu, seria maravilhoso, né? Fernando Vargas responde ao meu pai que O Silvano é um Fernando Bob que habla. Fraco. Não conseguiu jogar nos Estados Unidos. Meu pai quebrou a TV agora, se eu me conheço. Agora, ele quebrou a TV, né? Agora ele ganhou inimigo pra vida toda, né? Que é o Fernando Vargas agora. Agora não, não tem jeito. Agora temos um, um inimigo na família. Se não ganhar amanhã, o Vidraciro do Beira-Rio vai começar a trabalhar. Calma, gente. Que isso. 28 de janeiro vamos falar em vitracero já. Calma. Isso aí, isso aí só prejudica, né, cara? Só prejudica porque são é um, são é um dinheiro que que vai fora, né? É, o vidro não tem nada a ver, né? é um é um vai ser tocado é um, depois, né? Não tem nada a ver. É, é um, é um dinheiro que no final das contas vai vai fora, porque em vez de poder poderia estar sendo, sei lá, posto em reforço, a gente vai estar quebrando, arrumando vidraço eu, eu sou totalmente contra eu acho que todo protesto pacífico é maravilhoso quebrou coisa, cara, bateu em pessoas jogou pedra não, daí eu não compactou não tem como e fala um cara que já foi o Portão 8 já foi, é tu bagunçava no Portão 8? cara, tu, tu me conhece, né Imagina o quanto eu não gritei no Portão 8 já, né? É. O Ademir diz que o Alcivar é bem mais que o Fernando Bob. Pô, o Fernando Bob, quando com aquela passada, né? Aquela saída de três, lavou o piano do Argel Fux né? Pegava a bola, cabeça erguida, né? Tapa para trás. É, cabeça ele tapa para o lado. Para frente, não sabia passar o Fernando Bob, né? Coitado. Não, não conseguia. Já que anda o Fernando Bob, inclusive. Ah, meu, para, erguida, pelo amor erguida. de Deus, cara. Você tá parecendo o brião, cara. Não, eu sou influenciado pelo Brião né? Ah, tá louco. Bom, é o quadro Drongos do Gigante, né? Tá aí, esse é o quadro, tá. né? Tá sem clube o Fernando Bob, cara. Olha aí, livre. livre. Meu Deus. Camisa 5. Já é. usou 5, inclusive. A, a sorte que não é o Pelegrini, né? o vice de futebol. Do, depois do Inter, tá? saiu pro Vitória de São Paulo. Do Vitória de São Paulo foi para Ponte Preta. Da Ponte Preta foi pro Minnesota. Do Minnesota foi para Boa Vista do Rio de Janeiro e de lá está sem clube. Pugnando Bob. Bah. Não gostava do Bob, cara? Pô, Não. Pelo isso? amor de Deus. Então tá bem. Então o Alciver está melhor que o Fernando Bob. Quero saber se temos plano B para o Borré. Espero que aprendam com a novela Yuri Alberto. Acho que o plano B do Borré pode estar no mesmo time que ele? Eu acho que sim. Eu acho que sim. É, eu, eu vou dizer, cara, eu acho que eu acho que o Inter obviamente deve estar monitorando outros jogadores e deve ter já contatos com outros jogadores que a gente ainda não descobriu. Agora, ah, eu tenho uma, eu tenho uma para vocês. Diga então. Eu tenho uma para vocês. O Internacional consultou Leandro Damião. Isso é informação. E aí? E aí ele descobriu que o Damião ganha em torno de 4 milhões ano de dólares. Vamos fazer um cálculo simples, cálculo simples. Vamos lá. Deixa eu pegar aqui. E aí ele viu, é, dá 1 um milhão e meio mais ou menos por mês. Conversou. E aí E aí... dólar. Vamos lá. Se fosse hoje, tá, o salário da Damião, vamos pegar 4 anual, 20. É, 20 dividido por 3, vamos dividir por 13, tá? Tá. E dividido por 13, daria 1 milhão e 600 mil reais. Promessa. Isso aí, viu? É, é isso um aí. É um bom salário, né? É um bom salário. Um e meio. Um e meio. E aí ele é. viu que o Inter viu que não, não, não vai, né? Não, não, não dá, vamos. Né? Não tem, tem contrato até o final do ano. Final do e, ano. E, tem, e, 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 e tem dirigente que sabe quanto o Nico Lopes ganha. Quanto ganha o Nico Lopes? 900 mil reais. 900 mil reais. É. Pesado, né? O Nico Lopes. O Nico Lopes não vem pro Se, Inter, tá? Esse eu posso vamos, vamos pensar, vamos pensar. Vamos pensar. Se dirigente sabe quanto o Nico ganha. Não, é porque perguntaram, né? Perguntaram. Foram perguntar, exatamente. Não, foram não, atrás. O Inter sabe saber. O do Di Maria, né? Do Nico Lopes, tem que saber quanto é também, né? Exatamente. Vamos com mais recados aí, Câmara. Tem uma galera pendurada aí pra gente colocar na tela. Esse foi, tá? Esse foi. Guris, me ajudem a entender. O Grêmio, mesmo na série B, sempre lotava a OAS, colocando 30, 40 mil todo jogo. Eu não lembro disso, viu, Anderson? Uh, e esse ano já iniciou assim, e nós entre 10 a 25 mil no máximo por jogo, quando não era menos. Na verdade, esse ano tem um fator chamado Luiz Soares, né? Senão a Arena do Grêmio estaria com menos público. O Grêmio São Luiz de Juí, com o time atual do Grêmio sem Soares, era 10 mil pessoas. Que é verão, é praia, é caro, né? tem muito custo em janeiro, né? IPVA, IPTU, material escolar, tem muita coisa para pagar, né? Então, o ingresso caro né? acaba sendo uma das coisas menos importantes para se pagar. Uh, no Inter está mantendo a média no começo dos anos do Campeonato Gaúcho, né? Não lembro de casa cheia no começo do ano, né? por conta de gauchão, por exemplo, não sei que seja um Grenal, uma final, uma coisa assim. Né? É, eles, eles botaram ali alguns 40 mil ali e tal, Te, teve uns, uns momentos não, assim. Não, mas aí jogo específico, né, Grêmio Cruzeiro, Grêmio Vasco, agora Grêmio Náutico não estava lotado, Grêmio Sampaio é. não estava lotado. É, isso, isso. Não, não adianta, cara, hoje, hoje, e outra, né, não só pelo fato de ter o Soares... Suárez... Mas pelo fato do cara estar tá jogando bem, né? Do cara... Não, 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 não é sei um... se jogando bem, mas é, é fazendo um outro, gols, né? né? É uma volta da Série B. O Grêmio investiu bastante, né? Acho que sim. Acho que pode ser isso, né? Mas daqui a pouco pode ser fogo de palha também, né? Daqui a pouco o cara começa a emendar jogos sem fazer gol. Daqui a pouco né? vai sustentar 40 mil. Só o futuro dirá, já diria o nosso saudoso Vianney Kardec. Fernando Bob e Wilson Matias. Ah, o Wilson Matias era melhor que o Fernando Bob, né? Melhor. Total. Melhor, melhor. Total. Wilson Matias. Não, Wilson, essa tá fácil, essa aí tá, tá tranquilo. Alexandre é um cara muito do bem. Trata-se de uma pessoa simpática, super humilde e um Colorado nato, como a gente. Vale a pena seguir. Olha aí, cara, que espetáculo, hein? Tu nossa, viu? Nossa, já tarde, vocês conversaram já tarde, foi isso? É, ela, ela me mandou um, um ADM. Ah, muito bem, então. Então tá bem. Eu que a também, eu concordo com a Emanuele Dalri também. Concordo com ela. Vocês viram o vídeo do Baralhas? Ele recupera a bola do Yuri e o jogo sai pela esquerda. Ele dá um carrinho no lateral esquerdo e pega o Yuri depois por tabela. Eu vi esse lance. Belo é lance do Baralhas. A gente botou ontem na live aqui. Bem... Bem legal o lance do Baralhas. É um cara que vai, a princípio, né? prometeu isso né muita entrega muita disposição né então acho que isso ele vai entregar realmente né lembrando que ele tá fora do jogo de amanhã ele não, não joga né não foi relacionado né então a estreia muito possivelmente deve ficar para quinta-feira contra o Ipiranga, quatro e meia da tarde no Beira Rio lembrando né que o o John também não tá no bid então o John também fora da lista do O bid demora no Inter né cara demora o bid do Inter um negócio impressionante ele fez gol sem estar no bid né o cara foi relacionado, assim, tá no beat, estreou, fez gol e o John tá aqui ainda, né, sem beat, sem beat Tô dizendo, cara, tô dizendo, se fosse o Flamengo, estaria uma barbada Olha aí, o cara tá assistindo, o cara tá assistindo Vozes na mesa do lado, ali, ó E aí, eu vou até dar um oi para ele, assim, ó, vou fazer um oi aqui para ele, ali, ó, ali, ó. Olha <laughs> o cara ali, ó Vem cá, vem falar, vem falar meu pai disse que isso da minha é caro, quanto custa o Borré? Custa bem caro. Cara, né? sério. Ele, ele, estava, ele estava assistindo Vozes na mesa do lado, aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Boa! <laughs> hey. Acompanhando, acompanhando. Um salve aí, meu. Salve. Agora é o nome? Vamos vamo vamo falar uma coisa aqui, que tá óbvio, Agora colorado, não, é né? É muito bom para comentar. Sou gremista, sou gremista. Gremista, cara. Gremista, cara. gremista assistindo Bastou. ao Vozes Gigante. Para aí. Estou apoiando o trabalho, com certeza, né, cara? Basta, estamos aí online. Dá tempo de Eu mudar acho... de lado, ainda tá. então deixa. deixa a pergunta, a pergunta: a polêmica do dia foi a seguinte: Baralhas contra Soares. Dá pra, dá pra pensar que o bicho vai pegar? Soares, Soares, Soares. Não vai nem pegar o bicho porque não vai ser nem pegado. Desculpa, com todo respeito, mas não vai ser pegado. Soares é bravo, meu. Soares é outro nível. Pergunta nível, para nível, nível europeu. Pergunta para ele quantos gols o Soares vai fazer na Libertadores esse ano. Quantos gols na Libertadores vai fazer o Soares? Bah, eu acho que a gente vai pegar aí um goleador, eu acho, no mínimo. Tu acha isso também? Sendo sincero aqui pro público, o que, que tu acha? É porque não, eu, eu não sei se eu te conto, mas é que o Grêmio não vai jogar Libertadores ah, esse não, ano. Então. Né? Ferrou aí pros guris. <laughs> Soares não vai ser mais o goleador. Agora acabou, agora acabou, me pegou. Tamo junto. Qual é vale o teu valeu. nome, cara? Ariel é. Azambuja. Valeu aí, gurizado. Um bom trabalho aí. Curto valeu. muito o trabalho de vocês. Grande, valeu, valeu, cara. Tamo valeu. Junto. Valeu, muito, valeu. muito bom. Não, os guris são grevistas. Que, que loucura! Os caras os cara, Ah, assim, tá isso mesmo, cara. aí! Tá nós somos adeptos de todos os públicos, tá tudo bem. Claro, cara, mas aí que tá, mas olha só, essa corneta aqui essa é dia pra caramba, a gente. Vale, boa pra caramba. Isso é muito legal, cara. Oh, o cara bacana. é lata do Benzema, o pessoal tá dizendo que parece o Benzema mesmo. Parece, parece, parece o Benzema. Mas muito bem. Tá bem. Uh, quem vai fazer mais gols na Libertadores, o Baralhas ou o Soares? Mandou Baralhas. bem demais. Né? Não, eu conto ou vocês? É. Interedites, Andrigo ou Ariel, cabeça de Rolon? Ah, Porra, o Andrigo, é. né? Total. Andrigo. O Andrisco. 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 Meu Deus. Andrisco. Não, e o, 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 eu lembro do Ariel quando foi. Quando foi apresentado, tava com um óculos, é. parecia o Thunderbirds, né? A galera, de repente, a galera, os mais, os mais novos não vão saber, mas o, o Thunderbirds... Eu, eu estava na né? coletiva de apresentação do Ariel, ele chegou de terno, sobretudo, assim, né? Meio, Isso, eu, eu, tava, eu tava lá também. E aí, na camisa dele era A ponto na rua Pan, né? Aí, uma, um repórter, na época, perguntou assim, Por real, por que na rua El Pan, na camisa? Aí ele responde assim, me sobrenome, não? Me sobrenome, <laughs> <laughs> Ai, cara, é, por, é, por, tipo, assim, é que, tipo eu, A. Ernest, porque é Ernest é sobrenome, <laughs> é né? É. Tá é, louco, cara. Vocês reclamam das perguntas aí hoje em dia, né? é. que nem cara. Nós é temos que querer. fazer o quadro. Eu tô, eu tô assistindo, eu tô assistindo, eu tô vendo aqui os comentários. Nós temos que fazer esse quadro Mondom, Mondrongos do Gigante, cara. Pelo amor de Deus, cara. Fernando Bob e o Paraná. Acho que nessa eu vou no Fernando Bob, tá? Fernando Bob, né? Ah, é uma, uma brigadora. Mas talvez eu acho que vai ser o Fernando Bob também. Não, pode pipocar na escola. Ele tem que escolher alguém. Não, não, né? Fernando Bob. É, Fernando Bob. Vamos lá, mais recados. Na tela. Não apostariam no Balotelli para ser um o 9 do Inter? Pergunta o Nico. O Balotelli já foi também, né? Quantos anos tem o Balotelli? O Balotelli é subóbito já, né? Balotelli. Uh, 32. Oh, tá novo ainda o Balotelli? Ó. Oh. Ele tá jogando no Sion, da França. Essa aqui achei que tava mais velho, tá. Tá, tá bem o Balotelli hein? Mas é um cara problema, né? Não sei se se adaptaria. Balotelli no... o quê? 34? 31. Oh, 31? Pô! Que loucura. Ele tá novo, né? Hã? Tá só meio estragado só, né? O Balotelli. <laughs> Algo de muitas polêmicas na carreira aí. Ela é o calvo mais amado do RS, diz o DG do... Valeu, DG, tamo junto. Uh, quem mais? Tô ouvindo com atrás um atraso e concordo. Medina é top 5 dos piores técnicos. Sobe três vagas. Outra é do Papito. Não, o Odair não entra nos top piores técnicos do Inter. Não, Ih, passa longe o Odair. Vocês não estão preparados essa conversa aqui. Alexandre Galo, Procópio Cardoso, Meu Celso Pocote, Argel Fux. Tem, tem uma turma pior, né? Joel Santana. Ah, ah. tem uma turma. Nossa, Valmeiro Louros. Romilo Luz. Ah, Zé tem. Mário. Tem, tem uma turma boa e Antes de chegar no papo, tem uma turma muito boa. Ih, nossa Senhora. Carlos ou Wesley Moraes? perguntou o Arthur. O nossa. Carlos. O Carlos era melhor que o Wesley Moraes. O, o Carlos, cara. Eu vou fazer 22 gols no ano. Ficou devendo só 20, né? O Carlos, aconteceu. Tá bem, ninguém paga essa puta aí. Tá jogando bem na, em Portugal, Carlos. Acho que tem tá Portugal, se eu não estou enganado. Baralhas lembra o Rufi Huff, cara de brabo e com vontade. É viável essa dupla durante os jogos, já que ele faz a função de 8 e 5? É muito boa. O grande negócio, eu, tu, tu, eu gostei. Eu gostei, de, eu gostei porque é um. É um cara que parece ter fome, tá, Lucas? E é um cara que parece que, que, que entende a oportunidade que está tendo. Tá? Acho que uh, deu, assim, não só o semblante, assim, dele falando sério nas respostas e tal, sabe? que um, Assim, focado, não, eu, eu vou fazer a torcida gostar de mim e tal, eu vou dar minha vida no, no, no campo, eu sou totalmente entrega. Eu não sei não, cara, eu tô pra te dizer que esse cara aí vai surpreender muita gente. Eu também acho, acho que ele vai dar certo no Inter o... O Baralhas. Nico Freitas ou Fernando Bob? Pergunta o Jean Pontes. Eu acho que eu vou de Fernando Bob ainda. Ai, que, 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 que dá, pra, dá pra nenhum dos dois ou não? Não, tá difícil. Não, não tem que escolher um, né? Ah, é. O Nico Freitas até fez uns joguinhos mais ou menos com, com a Gui. Já começava todo o jogo com cartão amarelo, né? O Nico Freitas. É, sem contar isso. Sem contar isso. Eu acho que eu vou no Fernando Bob ainda. O Nico Freitas era doido de, de ver. Era doido mesmo. Quem mais? Vocês gostaram dessa brincadeira aqui, né? Isso aí não é legal. O Mikael também tem fome, diz o Kefner solta. tal. Eu acho que o problema do Mikael não é peso, cara. Você ser bem sincero com vocês, tá? Eu acho que o problema do Mikael é postura, eu imagino. É, Porque comportamento. Ele já, já jogou com peso muito maior do que isso, né? Eu acho que o problema do Mikael não é estar fora de forma. Acho que daqui a pouco é não ter estado em forma antes. Ou como leva a sua vida esportiva esportiva e que eu posso dizer? Um treino daqui a pouco, né? Postura de jogador mesmo. Eu acho que é isso no ambiente do, do Inter. Magal ou Gleitson? Ah, não tem nem comparação, né? Magal e Gleison Gleitson foi o melhor lateral direito improvisado da história do Inter, né? Não tem nem comparação, né? Gleidson, fácil, tranquilo. Magal era ruim demais. Magal veio naquela turma. Ah, 2007 o Inter contratou cada coisinha também, que, pelo amor de Deus, né? Ah, 2007 foi um ano para esquecer também do Inter. Alguém precisando de um 9? Faltou mudar o nome, só o Gutierrez cansado. Tem que colocar um outro nome ali, né? Ficou com a cara do Ariel. Ah, é a lata do Ariel mesmo, deixa. É parecido. É parecido. Um guerreiro tá cansado. É. E vamos lá. Mondrogos do Gigante. Leandrão ou Edu? Pergunta o Vitinho. Edu? Príncipe de Betis, né? O Edu. É que a primeira Edu. passagem do Leandro. Né? Ah. problema. Ele. Se eu, se eu não me engano, o Edu era o cara que o Celso Rotti não queria botar. É, ele e o Willan né? Em 2009. É, e o Ilan. É É, não é. Ele até vem com uma, com uma certa pompa, né? Sim, mas, uh, de é. Daí o, o inominável disse, disse para os dirigentes: pode, pode trazer, mas eu não vou botar. Não gosto do jogador. É, mas acho que eu iria no Edu também. Meu Deus. Laterais, pergunta o Marcelo Caetano. Ricardo Lopes ou Denilson? Denilson. Acho que o Denilson também tá. Carequinha, né? 2002, acho, 2001. Denilson. Ricardo Lopes era doído né, cara? O Inter trouxe o Ricardo Lopes e o Ângelo, a gente ficava feliz quando o Ângelo tava fora e quando o Ricardo Lopes tava fora, né? Porque eu esqueci quem ia jogar, né? Um dos dois. Deus do céu. Então, ele fez gol de falta no Inter pela Copa do Brasil. Pá, a Camila gostou da brincadeira aqui, né? Vamos lá. Williams ou o Newton? Williams. Williams, total. O Williams tem gol em Grenal, né? Mas eu gostava total. do Newton também, cara. O Eu Newton, o Newton, o Newton chupou uma bala, né, cara, naquele negócio do doping, porque a mulher dele era uma marombeira, né? A mulher dele era metida a personal e tal, e aí ele tomou em casa um shake lá para emagrecer. Ele tinha problema de, de manter peso e tal, daí tomou um shake e foi pego no antidoping. Mas esse aí não entra no, no mondrongo do gigante, né? Esse aí tá, tá bom até, esse aí tá dá até é, esse esse aí tá de eu lembro, eu lembro do D'Alessandro saindo na mão com o Williams, né? Vocês lembram? No Vila Aventura? É, não, foi assim, não. Só, não, foi lá em Costão do Santinho. Ah, no Costão do Santinho, perdão, isso. Me, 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 me enganei com o resort. Mas teve o... Lá no Costão do Santinho. É. Tô cansado de ti já, cara. Tô cansado é. de ti. Que o Williams fazia trabalhar o Camaro Amarelo aqui em Porto Alegre, né? Trabalhava bastante o Camaro do Williams. Nossa. Trabalhava muito. Uh, Fernando Bob é um musto. Fernando Bob Mosto para Mosto. para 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 nem o CUDE escolhe o Musto. Tu vai escolher o Musto. <laughs> <Meu Deus. risos> A expulsão mais idiota do Inter foi o Musto, né? O cara puxou o Diego Souza pela camisa porque ele ia arrancar em velocidade aos 45 do primeiro tempo no Beira-Rio. Tem né? Quem não... pode jogar junto, cara? Eu não entendi o Anderson. Uh, o Gabriel e o Baralhas o Podem, cinco, claro, claro. O, cinco, o, Baralhas sabe, o Baralhas o o ele disse que ele é o ele é cinco de origem, mas ele faz, ele faz o A8 tranquilamente, ele disse. É, eu acho que que dá tranquilamente para jogar juntos, tranquilamente, dá para jogar. E mais, Anselmo Eduardo Henrique. Anselmo, né? Anselmo Madrid. Anselmo, Anselmo Madrid. Não, o, é o, o, Henrique, o Eduardo Henrique tem sim, a expulsão mais idiota da história do Bera é do Eduardo Henrique, né? Santa Cruz. Pô, o Eduardo, o Eduardo Henrique foi o cara que veio, né? Comprado no Banco BMG né, naquele mas 2016. O da Era Fernando Carvalho como vice de futebol em 2016, né? Isso. Mas essa aí eu Meu vou me ligar, Douglas, mas eu ainda fico com o Ariel, tá? O Ariel tem. Fernando, Fernando Carvalho que botou, Fernando Carvalho botou uns, uns um pessoal aí na justiça aí, né? Ah, é? Ah. É. Fernando Carvalho, botou uma galerinha né? para chorar Nossa. na frente do delegado aí. Tem o pessoal que recebeu o glorioso processinho então. então é. Até às tá, mas aí eu penso, ah, muita mão, cara. É que não é, cara. É que é assim, ó. É, é... até eu tava conversando com com um advogado esses dias. Do, mandar um abração pro Marcelo aí. Que o pessoal acha que a Terra é que a internet é terra sem lei, né, cara? Aí teve um lá, eu não... os... como tem, né? Teve os, os suítes são públicos, né? O... O processo tá em segredo de justiça, mas os, os, os tweets são públicos. O cara chamou o Fernando Carvalho de mafioso, né, cara? Chamou. Disse que o Fernando Carvalho roubou dinheiro do pato. É, cara, Daí fica difícil, né, velho? Daí fica difícil. Aí a gente escuta é. tanta coisa no dia a dia então... Dá, não. É, é. Eu fico imaginando, cara. É, é difícil ser, ser dirigente, é difícil ser pessoa pública. Porque. A questão, tu, tu não pode falar sem ter provas, né? Eu acho que é legal, eu acho que o Fernando, fez, eu acho que o Fernando faz certo. Pega, tira um dinheiro, dá para para instituição de caridade, faz o cara se retratar e vira de exemplo, cara. Querendo ou não, vira de exemplo. A gente tem que ter cuidado com as coisas que a gente fala, cara, porque a internet, ela não é escrita a lápis. Ela é escrita a caneta e não tem Errorex. Não tem Errorex. É, tem muita. Tem muita, tem muita gente que acha assim, ah, não sabe brincar, não desce por play. Não, não, não. Calúnia é diferente de falar, né? De liberdade de expressão. Bem diferente. Paulo Gomes colocou dois contos aqui. Valeu, Paulo, tamo junto. Quem mais? Vocês gostaram dessa brincadeira, né? Vamos lá. Daniel Gomes. Andrigo ou Peglo? Qual a maior decepção? Acho que Andrigo, Andrigo. Andrigo. O Andrigo, o Andrigo... deu uma resposta, né? Foi campeão gaúcho, por exemplo. O Andrigo, na comparação é, o, o, Andrigo o Andrigo, porque ele chegou a ser né, apontado como um grande meia promissor, né? E tal Bom, Manchester United, Barcelona e tal em cima, isso e aquilo. Não deu, né? É bem difícil. Tim ou undershow? pergunta o Leonardo Felipe. Mas eu acho que eu vou no Tim ainda. Camisa dessa. Vai ter batedor de falta. <laughs> Eu acho, eu acho que o Show tava no Inter errado. O Show no Inter era o Anderslow. Eu acho, eu acho que um, o Anderson num um Inter uh, organizado, tá? E sem o Ministério Público, teria dado certo. Ah, cara, ele não tava muito afim também, né? No começo. Sim, ele não tava muito assim afim, porque era uma. Bom, enfim. Não, eu digo 2015, né, naquele time organizado do Aguirre ainda, né, vamos lá, é, eram às vezes as pessoas, eu sei, só que era um outro comando, por exemplo, tinha lá o Lisandro Lopes... Que era uma zona, Mar. né? Não, o, mas o, o Anderson, muitas vezes, por jogadores que nem o Neymar, foi cobrado para ter um pouquinho mais, né, vamos lá, velho, vamos, vamos, e ele não veio, né? Então, tá não, um... não, não, ok, nesse sentido, sim, concordo contigo, concordo contigo, tá só que ele já veio ele já veio no na dificuldade né é ele veio para substituir o Arrascaeta, né que seria banco no inter inclusive é <laughs> exato Fábio Vaz Elton Augusto Elton Nielton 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 tranquilamente o e Nielton El Elton que, que inclusive que inclusive foi muito leal a Fernandão né sim jogou de zagueiro né não, ele não. É o Elton. não ele O Elton não. com o Igor. Ele... Não, ele é o Igor. É, o Igor jogou de zagueiro. Mas o Elton também era do time do Fernandão e muito leal ao Fernandão. Esse aí também ele, é ele, outro. ele intercalava, né? Com Elton, Elton e Pelelton, dependendo do jogo. Pelelton, meu, Pelelton. meu Deus. É. Pra gente fechar o nosso mondrongo do, do gigante aqui, Kavenaghi ou Escoco? Acho que o cavenaghi tá? Porque ele deu um azar muito grande do Inter ter o melhor atacante do mundo em 2011. Senão ele teria feito os gols. Uh, o não dá, é. Né, não dá. é, eu acho que eu vou no Kavenagh também, porque, porque baga. É, o cara que desrespeita a camisa do Inter, né, desrespeita a história do Inter, fala de adrenalina. Não dá, não dá para respeitar. Bora fazer a camisa Mondrongos do Gigante. Vai fazer um quadro. Diego Brião vai encorar esse quadro aqui. A gente vai fazer ele, Mondrongos do Gigante. A gente vai trazer uma retrospectiva de caras que deram super certo na história do Inter. Vocês estão dando um monte aqui, né? Os caras lembraram do Orozco, Leandro Almeida. Meu Deus do céu. E pra gente fechar, tem o superchat da Manu aqui, ó. Que lance é esse de que um mago fez bozó pro Inter? Tem muita gente que fala isso, é um morro de rir, apesar de ter certo de achar que deve ter. Tem o mago Isaías, né? Tinha fatídica história dos xamãs colombianos, né? Tem quem acreditou nessa história aí, né? Mas, enfim, tudo acaba sendo... Mística, né? Mística, é, um. urbana, né? É, cada um acredita no que bem, O sapo, convém, o sapo tá? enterrado, né? No, no, na reforma do Beira Rio, aquela coisa assim, né? Tem, é, o pessoal enfim. lembrou até daquela cápsula do tempo, né? Que o Inter fez na reinauguração, que lá estariam enterrados os sapos e tal. Então, cara, a do campeonato aí, a gente acredita em qualquer coisa. Tá, para fechar de vez agora. Não, eu não vou nem responder isso aí, tá, o Gutierrez Não posso comparar o Mikael. O Mikael não jogou, né? Não tem como. O Mikael não entra na disputa. Não dá. 12 minutos. Mikael ou Natanael? Ah, isso aí vai ser tema de debate no final do ano, eu te garanto, tá? Tô te garantindo aqui, tô te antecipando em primeira mão, 27 de Bate. janeiro. Nós vamos o debate Mikael e Natanael no, no, no pleito eleitoral do Inter. Possivelme possivelmente num segundo turno do Inter. Em novembro nós vamos debater Mikael ou Natanael. Exatamente. O pai, o pai do Natanael contra o pai do Mikael. O pai do Mikael, exatamente. Então teremos esse debate certamente. Então tá, deu, chega, acabou. tá? Então vou te liberar para voltar para o teu território sem luz, né, ou para tu atender os teus fãs que estão aí. Te, te Pior é que tá escuro lá para cima mesmo, cara. Tô olhando aqui a rua tá escura. Acho e que não nós voltou voltamos ainda. amanhã, 3 da tarde, com a nossa maratona, mais que 45 para Internacional e São Meio-dia já vou estar tá lá. Meio-dia dia já tá vou estar no meio do Gigante. Vou estar tá bem doido. Nove da manhã eu tenho que estar tá lá. Nove da manhã eu tô por lá já. Tá, Prometo para vocês. Aquele abraço, a gente se vê, aproveitem a sexta-feira. Tchau, tchau.